Hoje, as relações amorosas. No contexto do neoliberalismo, onde tudo se transforma em mercadoria, os afetos podem ser comprados. Como é possível um encontro real no mundo das relações virtuais? Se a gente está o tempo inteiro performando, a gente acaba criando conexões, mas não cria vínculos. O que determina a forma como nos comportamos e sentimos? Existem scripts culturais. Roteiros culturais historicamente construídos que te dizem como você deve performar como homem ou como mulher. Como o nosso desejo é construído. As coisas que compõem a nossa sociedade vão marcar também as formas, as cores, os tipos de amor que a gente tem. Desafios e possibilidades do amor contemporâneo tema desta série do Café Filosófico. No imaginário romântico, o amor aparece como uma emoção pura, universal e inquestionável. Mas há muitos outros aspectos que também influenciam como amamos. Quando começamos a pensar sobre nossa formação, cultura, classe social, questões como racialização e tantas outras que afetam nossa subjetividade, fica claro: há muito o que se considerar quando se trata de amor e desejo. Para a gente conversar hoje, eu queria começar com uma anedota, aí depois eu vou contar toda uma história e eu volto para essa anedota em algum momento, no, provavelmente no final. É, a anedota fala sobre um casal, na época de 2017, mais ou menos, composto por uma pessoa branca e uma pessoa negra, o homem negro e a mulher branca. E esse casal, como toda narrativa monogâmica, se encaminhava para namorar, noivar, casar, ter filhos e viver felizes para sempre. Essa era a ideia. E em um dado momento que esse casal conversava sobre ter filhos, essa, mãe, essa mulher branca vira para esse homem negro e fala: Tomara que a nossa filha não nasça nem com sua sobrancelha, nem com seu nariz. E naquela ocasião, aquele homem simplesmente parava para pensar e não tinha uma reação. Essa reação foi do tipo instantânea: falar, tomara que não mesmo. E eu fecho aqui essa anedota, conto toda uma história para vocês e depois a gente volta para ela. Para orientar a nossa conversa de hoje, eu fiz algumas perguntas. Eu separei algumas perguntas que vocês podem ir pensando, elaborando na cabeça de vocês e que elas vão aparecendo nas explicações. Por exemplo, de onde que vem a construção do nosso desejo? Será que a gente realmente gosta do que gosta porque a gente escolheu? E será que não? De onde que vem isso? Realmente a gente escolhe escolher? O colonialismo participa da construção do amor e do desejo? Será que tem algum efeito, alguma participação colonial no jeito que a gente deseja, a gente ama também? E uma pergunta mais importante: o amor tem cor? Será que o amor tem cor ou o amor ele é incolor, transparente? E qual que é o papel do nojo quando a gente está falando de amor, quando está falando de construção de desejo, de subjetividade? E como que isso se dá na conversa de hoje? nas relações interraciais, né? então a ideia é falar sobre a construção do amor e do desejo nas relações interraciais a partir dessas perguntas. E para a gente começar pela primeira parte, eu queria falar sobre colonização, porque hoje em dia muito mais do que antes se fala mais esse termo, né? o colonização, o colonialismo, decolonialidade. Mas o que seria colonização? Eu separei um esquema de sete etapas, que eu chamo de etapas da colonização, mas já adianto que não são nem só sete, pode ter mais, e que não necessariamente acontece nessa ordem que eu vou falar, pode acontecer em ordens distintas. Mas eu separei algumas partes que seria começado pela invasão. No caso da colonização das Américas, por exemplo, a invasão territorial. Essa invasão vai ser acompanhada por genocídios, que pode ser genocídios de populações, populações que serão eliminadas para que essa nova população invasora chegue e faça o seu espaço, mas pode ser genocídio de várias outras espécies que não são humanas também. Então, a primeira parte seria essa. Chega, invade, não é descobre, né? a história não é sobre descoberta, é sobre invasão. E a segunda etapa que vem a partir daí é o epistemicídio. Episteme viria do grego, que é sobre conhecimento, e sídio, essa partícula, seria sobre matar. Então, seria matar o conhecimento. Isso pode acontecer de várias formas: desde morte de línguas, de culturas, de ensinamento, de aprendizado, de modos de ensinamento também. O terceiro caminho que vem nessa sequência seria a construção de verdades supremacistas. Não adianta chegar no espaço, invadir o espaço e simplesmente retirar o saber. Se tira o saber, vai colocar alguma coisa no lugar. Geralmente, ideias supremacistas. Quando a gente fala de ideia de branquitude, quando a gente fala de ideias de relacionamentos, quando foi o caso no Brasil, por exemplo, em que os povos originários tinham todo um modo de relacionamento que não era monogâmico, mas a invasão vem retira os, os aprendizados, ou seja, violentamente, e constrói em cima disso verdades absolutas, quase de que a monogamia é o lugar ideal de se construir o desejo e o afeto, vai colocar que está faltando no povo daqui rei, hey, está faltando lei, está faltando fé, então eles vão construir essas verdades supremacistas e com a chegada também de povos escravizados africanos vai ter uma outra ideia de supremacia que é construir a noção de que o branco é o ideal e tudo que não é branco precisa ser purificado. Um quarto processo, uma quarta etapa seria a diluição da subjetividade. Porque não adianta oferecer tudo isso, e não é nenhum oferecimento, né? não adianta impor tudo isso, se a gente não tiver um objetivo. Qual que é o objetivo? Diluir subjetividades. Fazer com que pessoas que são pessoas íntegras, que têm sua subjetividade construída ao longo da história, possam diluir essa ideia que elas têm sobre si mesmas, e a partir dessa diluição, incorporar, inclusive, essas ideias supremacistas. Algumas metodologias são usadas historicamente, que seria. A quinta etapa, que é a privação de recursos. Pessoas com fome não pensam com tranquilidade, pessoas que não têm onde morar não têm tempo para pensar, pessoas que têm que criar seus filhos, trabalhar insistentemente, sem nenhum tipo de folga, não têm tempo sequer para protestar do jeito que gostariam ou precisariam. Então, privar recursos é uma estratégia que é colonial. E aqui, quando eu falo colonial, vocês podem entender, inclusive, nos relacionamentos, que os relacionamentos podem ser colonizados e seguem essa mesma etapa. Geralmente um relacionamento abusivo, quando a gente está falando no âmbito de relações pessoais, ele passa por essa privação de recursos, a dominação de quem oferece mais, o mito do provedor, tudo participa dessa construção de como que eu privo recursos para que a pessoa não possa resistir. A sexta etapa seria a criação de inimigos em comuns. A gente vai ter criações entre céu e inferno, entre bom e mal, entre o que se chama de branco e preto, racializado não racializado, cis e trans. Essas criações antagônicas vão servir para formar polaridades e a partir dessas polaridades a gente caminharia para a sétima etapa, que seria a colonização afetiva. Eu coloco ela como sétima, mas na minha opinião a colonização, seja ela qual for, ela precisa necessariamente passar pela colonização do afeto, porque afeto é um sentimento, é um conjunto de reações e de emoções que a gente vai desenvolver ao longo da vida e todo tipo de afeto ele passa ou direta ou indiretamente pelo corpo. Então, quando a gente tem colonização dos afetos, eu diria que todo esse projeto ele foi concluído, ou ele está na tentativa de ser concluído com êxito. E eu falo tudo isso. Porque a gente tem a história escravocrata no Brasil desde muito mais de três séculos e essa história ela não é neutra. Essa história não produz subjetividades neutras. Ela vai produzir subjetividades que são afetadas e que vão afetar aos outros a partir dessa construção que a gente está. Então, quando a gente fala disso no Brasil, quando tem a suposta assinatura da Lei Áurea, a gente percebe que naquele momento a ideia de escravidão estava sendo entre aspas anulada. Não existiria mais escravidão no Brasil. Mas tem toda uma herança que a gente tem de tudo isso que aconteceu e o movimento intelectual ele começa uma certa operação e nessa operação começa a se construir teorias raciais. Sempre existiram nessa lógica de funcionamento da desigualdade pessoas classificadas pelas suas diferenças. Então existia os que vinham da... de Portugal, que vinham da Europa e de outros países e tinham os que pertenciam à colônia, que eram colonizados. Essa divisão sempre teve, mas era preciso algo que demarcasse mais profundamente de quem está que sendo falado e a quem serviria cada lugar nas relações de poder da sociedade. Em 1911, acontece o primeiro Congresso Internacional da Raça, em Londres, e esse congresso, no Brasil, pensando em Brasil, ele tem uma coisa importante. Havia um espanhol chamado Modesto Brox que vivia aqui no Brasil, que ele foi depois é, radicado aqui no Brasil mesmo. Mas naquela época ele fazia pinturas, desenhava realidades que ele via aqui do país. E uma dessas pinturas que ele fez, que a gente pode ver na imagem, é a pintura que se chama A Redenção de Can. É uma pintura conhecida, muitas pessoas já viram ela em algum momento, em alguma aula de história ou em aula de arte. Não necessariamente viram ela no sentido crítico de pensar como que se dá essa construção da imagem, mas essa imagem ela foi pintada por Modesto Brocos, esse espanhol, em 1985. Se a gente for olhar nessa pintura, eu até convidaria vocês a pensarem por alguns segundos o que, que ela tem e o que, que essa pintura tem a ver com o que a gente está falando aqui e com esses processos de colonização. A gente às vezes tem o costume de olhar para imagens e olhar a qualidade estética e técnica da pintura, que essa daqui entrega bastante. Né? Ela entrega uma qualidade visual, uma aproximação, se pensar assim, da realidade. Mas existem elementos nessa pintura que, faz, que fez com que ela fosse escolhida por João Batista de Lacerda para ser exposta no Congresso Internacional da Raça, em Londres, em 1911. Um dos principais motivos que a gente pode observar é uma coisa que a gente pode chamar de embranquecimento. Nós estamos vendo uma tela em que ela projeta uma pele bem escura, retinta, que vai se afastando e quando chega no final, nós temos uma pessoa branca. Quando a gente olha para a expressão dessa mulher que está em pé, a expressão dela é de agradecimento. Ela está agradecendo pelo que aconteceu. O que que aconteceu? O que está no meio dessa tela? Tem uma filha que já é mais clara do que ela, provavelmente é uma filha que veio de um casamento interracial, de uma relação interracial ou de um estupro interracial. Que na época era muito comum. Ela tem uma criança no colo dela, que é uma criança branca. E ela, como se ela tivesse nesse, nessa menção de agradecimento aos céus, também devoltando essa noção de religiosidade. E na mão dessa criança tem um fruto, que é uma laranja que seria para representar os, tópicos, os trópicos que é na região tropical, mas que também na mitologia grega sempre mostra esse lugar do proibido, daquela, daquele desafio, dessa conquista, do que pode e do que não pode. Do outro lado tem esse homem que seria o pai dessa criança que ele está com a cara de satisfação. Se olhar bem de perto na mão dessa mulher tem uma aliança que seria de casamento, Falando que a gente fala aqui dessa instauração da monogamia, como esse regime de relacionamento, a criança tá com a mão para cima. Se a gente lembrar daquela figura da escola pitagórica, no meio da imagem, tal qual no meio dessa imagem, tinha Platão e Aristóteles, e Platão apontava para cima, no sinal de que representaria o mundo das ideias. Ou seja, existe um mundo ideal, que não necessariamente corresponde com o material, mas é o ideal para onde a gente mira e para onde a gente aponta quando olha para essa mulher, a gente pode lembrar do livro Tornar-se Negro de Neusa Santos Souza, onde tem uma parte do livro que ela menciona relatos de pessoas que ela atendeu. E um desses relatos, uma filha conta que a mãe vai falar para ela que ela tem que casar com uma pessoa branca para clarear e para limpar o útero. Não é clarear a família, é para limpar o útero. E muitos livros hoje em dia estão falando sobre a ideia de embranquecimento a partir do relacionamento interracial, mas também mostra como no relacionamento racial a gente tem uma certa tensão sobre a percepção de si enquanto sujeito, enquanto pessoa sendo uma pessoa negra que se percebe numa família branca, uma pessoa amarela que se percebe numa família branca, outra pessoa racializada e como que isso participa da construção subjetiva. Um livro que eu sempre recomendo é Pele Negra, Máscaras Brancas de Franço Fanon, onde ele vai trazer várias nuances de como ser uma pessoa negra não necessariamente faz com que essa pessoa negra queira ser uma pessoa negra. A pessoa negra ela vai passando por processos e Fanon vai falar isso que é um processo duplo. Ela se percebe uma pessoa negra no mesmo momento que ela quer negar-se uma pessoa negra. Ela se entende uma pessoa negra na sociedade, ao mesmo passo que ela olha ao redor da sociedade e pensa: "Por que que eu estou desse lugar, que geralmente é um lugar colocado como um lugar não desejado?" No próximo bloco, o um homem branco cisgênero é o grande modelo que vai construir essa noção de imagem de ser humano. a história da formação de nossa sociedade influencia o como amamos e o que queremos o que é chamado de relações interraciais por exemplo carrega consigo muitos fatores que impactam o nosso desejo nossa forma de amar as nossas relações mais pessoais como um gosto um desejo pode ser socialmente construído Quais são as influências sobre a formação de uma identidade e, consequentemente, dos nossos relacionamentos amorosos? Algumas noções para a gente pensar sobre relacionamento, porque eu estou falando a pessoa branca, a pessoa negra, e as pessoas podem pensar que relação interracial se dá só entre o preto e o branco. E, na verdade, não. Ela se dá entre o racializado e o não racializado. Tem um trabalho de uma amiga que chama Laura Ueno, que se chama Amores Desracializados. Um estudo psicossocial dos casamentos amarelos com negros e de brancos, amarelo com negros e brancos em São Paulo. Como que acontece isso, então, se a gente estiver falando de relações entre pessoas brancas e amarelas, que são pessoas racializadas, e pessoas brancas e pessoas negras? O que Laura vai entender e vai encontrar nesse livro é que os estereótipos raciais, aqueles estereótipos que têm a ver com fazer brincadeiras com a cor da pele da pessoa, com o formato dos olhos, do cabelo e qualquer outra coisa, eles eram muito presentes nessas parcerias não brancas. Ou seja, essas parcerias que não eram brancas recebiam essa estereotipação a partir das pessoas brancas. Mas um dado que é interessante é que as pessoas brancas e amarelas tinham poucas dificuldades, ou raríssimas dificuldades, em entrar na família. Então, a pessoa branca que entrava numa família amarela tinha pouca resistência. Tinha algum, alguma questão né, de preconceito, como a gente viu, de estereótipo, geralmente da pessoa branca, mas não tinha uma resistência de proibição. O mesmo não acontecia quando olhava o casamento entre pessoas negras e pessoas amarelas. As pessoas negras, geralmente, elas eram interditadas no sentido de não eram aceitas nessas relações e também essas manifestações racistas para a pessoa negra eram sempre muito maiores. E não só isso, essas pessoas negras experienciavam sensações de muita angústia e ansiedade quando uma das pessoas estava grávida, quando a pessoa negra estava grávida, que é aquela pergunta que várias pessoas negras escutam quando estão grávidas de pessoas que não são negras, que é como será que vai ser a criança? Qual vai ser o cabelo? Como que vai ser o olho? Como vai ser o nariz, a sobrancelha? Essas preocupações de que rastro vocês vão deixar nessa criança que está nascendo, o seu? ou da pessoa branca são perguntas que vão aparecendo e que vai mostrando que existe esse impacto que atravessa as relações interraciais e constrói nas relações interraciais esse esse lugar ambíguo onde se ama mas que tem também essas cenas de violência né eu conheço um termo que não é um termo meu né tem outras pessoas que trazem termos semelhantes que é o fetiche branco o fetiche branco ele tem a ver com o caminho que a gente geralmente constrói socialmente para passar a desejar e o branco e não desejar o que não é branco. A gente teria que pensar primeiro em desejo, né? Porque uma das ideias aqui é falar sobre a construção do amor e do desejo. Desejo seria esse conjunto de emoções psicofisiológicas que tem a ver com a emoção sentida pelo corpo, mas também pensada e percebida, que tem a ver com algo que aponta para lá fora. A psicanálise vai falar muito que desejo é o que nos falta, o que está lá fora, o que está no outro, e que esse desejo, ele não necessariamente ele tem que se realizar, mas se ele se realizar ele acabaria. E que eu vou chamar de fetiche. E Lacan vai dizer que fetiche seria o véu por trás do qual se deixa desenhar a possibilidade da presença escondida. Fetiche seria algo colocado sobre um objeto de desejo. E esse algo colocado sobre o objeto de desejo, ele vai. Permitir que a gente crie um caminho de realizar o desejo, e geralmente é só a partir desse caminho que a gente consegue realizar o desejo. Porque quando a gente fala de um fetiche branco, é um fetiche que a branquitude, a partir do processo de colonização, criou, onde ela sistematicamente invisibiliza identidades, gostos, desejos e representações sociais. E na nossa construção do gosto, tanto social quanto subjetiva, muitos objetos não entram nessa, nesse olhar de objetos desejáveis, mas outros sim. O véu ele vai entrar nesse lugar. E como que eu colocaria características centrais de um desejo e de um fetiche branco? Ele se baseia na minha perspectiva, a partir de um ideal de limpeza. O fetiche branco iria participar da limpeza e pode ser uma limpeza ética, desde os costumes e regras sociais, como pode ser uma limpeza dos costumes pessoais individuais, dos hábitos, do modo de gostar das coisas, do modo de se vestir, de desejar, e vocês vão ver que também do modo de organizar, inclusive a limpeza do próprio corpo. Ele tem a ver com a limpeza étnica e racial, porque a branquitude, a colonização, como eu falei, ela dilui subjetividades, ela tem genocídios, então ela retira, inclusive, essa noção de que nós, pessoas racializadas, somos racializadas por um indivíduo. Socialmente, a gente sabe que estamos ali colocados como pessoas racializadas fora de um desejo social, mas o indivíduo passa a não se perceber assim ou criar mecanismos de não se perceber nesse lugar. E tem a limpeza também que ela é de crença, quem não conhece casos de intolerância religiosa, Isildinha conta, inclusive, um caso no livro dela de que tem uma paciente negra, e essa paciente negra é casada com um homem negro, e eles brigam muito porque ele pratica a religião de matriz africana. Ele vai para o samba e ela vira para a filha dela e fala: Não, seu pai está fazendo errado porque ele está muito negro. São duas pessoas negras. Mas não é só isso também, é uma purificação da humanização das pessoas, um processo, como a gente viu na imagem, civilizatório. Então a gente está falando da purificação, da limpeza da linguagem, da espiritualidade, da educação, da sexualidade. O fetiche branco é um fetiche também monogâmico, ele quer purificar a sexualidade a partir de uma repressão dessa sexualidade. Paulo diz na Bíblia, no Novo Testamento, que se for para pecar, é melhor que se case. Então, o que isso significa? Já que vocês vão pecar, já que vocês vão se tornar pessoas impuras, casem-se, porque é na monogamia esse centro de localização do desejo que pertence só a um corpo, um purifica o outro para que não peque, né? não, não, não faça promiscuidades. E a partir dessa narrativa, a gente tem o um fetiche branco também sugestionando como a gente deseja, inclusive, nosso corpo, nossa sexualidade, a nossa maneira de interação. E a identidade de gênero, porque o fetiche branco ele também é gênero Ele é baseado na construção de um homem e de uma mulher. Esse homem, geralmente, é o um modelo, inclusive o um modelo para a reprodução e construção da ideia de mulher, que surge no século XVIII, com mais ênfase na medicina, na psiquiatria. E essa identidade de gênero ela é binária. Então, o fetiche ele também é uma construção binária. E que corpos que são mostrados né, nessa construção do desejo? A gente sabe quais não são. Não são mostrados corpos de travestis. Não são mostrados corpos de pessoas com deficiência, pessoas neurodivergentes, pessoas gordas, pessoas em situação de rua. Não são corpos colocados como objeto de desejo. O modelo que a gente tem na sociedade é justamente esse modelo que a gente entende como o branco, o cis, o hétero e eu colocaria o homem. O homem branco, cis, hétero é o grande modelo que vai construir essa noção de imagem de ser humano. Aí depois vem a mulher branca, cis. E depois. Vai afastando cada vez mais os tipos de subjetividade. O mito da brancura nasce nessa fase em que a capacidade de exagerar os fatos ou personagens reais é notável. São ideais ou representações fantasísticas, mas que aparecem para a criança negra como reais. Representações da brancura enquanto mito, idealizações simplificadas do que é ser branco ilusórias, sem dúvida, mas que começam a representar um significado que passará a ter decisivo papel em seu comportamento. A criança negra começa por ir mais além do desejo de querer ser branca. Passa a tentar-se assemelhar ao branco no vestir, no cabelo, etc. Desde que ser branco para a criança negra se constitui como um mito, ela passa a viver a ilusão da imagem da perfeição absoluta, a utopia da brancura. E se a gente quiser pensar como que isso deu na história, na história da propaganda, eu mostro, por exemplo, para vocês três imagens, né? As três são sobre propagandas de sabão e a primeira imagem a gente vai ver ali um homem que está lavando uma criança negra. Essa criança negra está sendo lavada, observem de novo o detalhe da mão dessa criança, para onde aponta essa mão, igual naquele que a gente viu antes, né? E a gente percebe que ele vai limpando essa criança e limpa o rosto e o rosto dela fica branco. Na imagem que está ali na parte superior vai mostrar de novo uma criança branca lavando uma criança negra e quando essa lavagem acontece a criança negra está limpa só de corpo. A cabeça, a mente, a alma não foi limpa porque a alma continua sendo uma pessoa negra. Isso é uma propaganda divulgada na época do neocolonialismo, no século XX, principalmente pela Inglaterra, na África do Sul. Nessa imagem de baixo, a gente vê uma propaganda também taiwanesa, onde tem uma mulher que fez o clareamento, uma pessoa fez o clareamento de pele e que está ali feliz. Do outro lado, tem uma pessoa que não fez, está com a pele escura e tem um olhar como se fosse de inveja. De recalque, de nojo, de alguma coisa do tipo. A gente pode ter o costume de pensar, ah, século XX, né, Adriano? A gente está no século XXI, já passou muita coisa, já se atualizou. Olhando a próxima imagem, a gente vai perceber que em 2017 a gente tem uma outra construção que se remonta aos dias que. Ainda hoje coloca a ideia de uma limpeza, de um produto de limpeza que vai fazer uma pessoa ser limpa e se tornar uma pessoa limpa. O que quer é ser uma pessoa limpa nessa ideia? ser uma pessoa branca E olhe na imagem do lado que essa criança ao contrário da outra que não teve a mente lavada, essa daí está com a cabeça lavada. tá com a cabeça branca. Não à toa, muitas pessoas ainda reproduzem hoje que é uma pessoa negra de alma branca. Essa pessoa da imagem representaria isso que limpou a mente da pessoa, purificou os pensamentos. Um estudo que foi realizado em 2008 nos Estados Unidos mostrou que pessoas negras, em comparação com pessoas brancas, apresentam muito mais comportamentos de limpeza do que comparado com as pessoas que foram colocadas no grupo controle. Ou seja, pessoas negras, em comparação com pessoas brancas, têm muito mais traços de compulsão por limpeza. O que, que essas teorias hipotetizam e que elas vão depois testar isso é de que essa compulsão de limpeza ela não é só da ordem biológica, material. É uma compulsão de limpeza que tem a ver com evitar deixar manchas na sua imagem. É uma compulsão por limpeza que vai tentar neutralizar os estereótipos atribuídos a essa pessoa ser uma pessoa racializada. Não pode sair vestida de qualquer jeito. Uma vez, uma pessoa contando que ia sair de casa e falava: ah, eu tenho que passar minha camisa, tenho que deixar ela bonita. E uma outra pessoa branca disse: Mas para que passar tanto assim? Hoje em dia ninguém passa. Não, eu tenho que ficar bem arrumado porque se eu não estiver bem arrumado vão achar que eu não tenho qualidades assim como a gente vê no intelectual que pessoas têm que fazer e falar dez vezes mais para poder ser ouvido talvez menos ainda do que pessoas brancas que estão num lugar hegemônico no próximo bloco o nojo ele parte de uma construção que ele pode ter bases evolutivas mas ele também tem uma construção social do que é desejável ou não Quando falamos de amor e relacionamentos, algumas palavras vêm fácil à cabeça. Atração, desejo, paixão. Uma palavra que geralmente não aparece é nojo. Parece estranho, mas já pensaram que o nojo também pode estar presente em uma escolha de relacionamento? Às vezes a gente pergunta, mas o que tem a ver nojo? Né? Geralmente tem o nojo de uma comida que estragou, tem o nojo de alguma coisa que está mofada no chão. O que, que isso tem a ver com construção do desejo? E a gente divide nojo didaticamente em três grupos principais de nojo. O primeiro grupo seria nojo de patógenos. O segundo grupo, nojo sexual. E o terceiro grupo, nojo moral. Evolutivamente, o nojo de patógenos é colocado como aquele que surgiu primeiro. Ele surgiu primeiro porque pessoas que tinham mais é, sensibilidade ao nojo de patógeno, que não comiam comidas estragadas, que evitavam é, objetos que pudessem ser contaminantes tendiam a sobreviver mais tempo. Só que esse nojo ele pode se desdobrar em um outro nojo, que é o um nojo sexual, que tem a ver com contaminação, mas que ele tem a ver com zonas erógenas do corpo que podem ter infecções e Então, as pessoas que tinham mais cuidado na escolha de parcerias e que se observavam mais, quem estava com o corpo mais saudável ou não, tinha mais chances também de fazer mais parcerias e nessa lógica de reproduzir. A gente sabe que sexo não é só para reprodução, mas nessa lógica, sim. E aí vem o nojo moral. Percebam que a gente está falando de nojo no lugar de evitação também. Então, nojo ele também é sinônimo de evitação. Ele é sinônimo de aversão e algumas pessoas traduzem assim. E a gente pode pensar que o nojo moral é uma aversão à quebra das regras morais, sejam elas quais forem. Qualquer grupo que a gente pertence, independente do grupo, a gente tende a evitar quebrar regras. Para os fins que a gente está falando aqui, eu penso que o nojo moral é aquele que constrói mais de perto essa noção de aversão. E alguns estudos vão fazer esse olhar para pensar como que na construção subjetiva do desejo, na construção até mesmo prática do desejo, o nojo é uma marca que vai dizer quem a gente deseja mais ou menos. Tem estudos que mostram o efeito do nojo nas relações interraciais, né? Porque tem uma região do cérebro que chama ínsula. Essa região geralmente ela é responsável por percepção de reações ao nojo ou à aversão. Mas aí fizeram um estudo que eles queriam ver a ativação da ínsula conforme mostrassem imagens. Que imagens que eles mostraram? Casais interraciais e, para um outro grupo, mostraram casais monorraciais de pessoas negras e casais monorraciais de pessoas brancas. Nos casais interraciais, era um casal de um homem negro com uma mulher branca ou então de um homem branco com a mulher negra. Para surpresa não muito grande, <laughs> descobriram que... Quando viam, o grupo que via imagens de casais interraciais tinha uma ínsula praticamente três vezes mais ativada do que pessoas que viam fotos de casais monorraciais. E um dos questionários, eles queriam medir qual imagem evocava mais sentimento de desumanização. E mostraram várias imagens de pessoas negras, pessoas brancas, e as imagens de pessoas negras foram consideradas com mais potencial de desumanização nesse grupo. Então a gente percebe que o nojo, ele parte de uma construção, que ele pode ter bases evolutivas, mas ele também tem uma construção social do que é desejável ou não e nós vamos treinando a nossa psicologia, nosso, nosso modo de funcionamento para desejar mais ou menos. Quando fizeram a propaganda com crianças, mostrando propaganda, imagens de imigrantes e mostrando que esses imigrantes ocupavam um lugar de nojo, não afetou as crianças. As crianças que viam essas imagens não, viam, não teve diferença nos grupos que viram imagens que depreciavam imigrantes ou imagens que não depreciavam. Ou seja, essa construção ela tem bases de ativação, a gente pode chamar evolutiva, biológica, mas a significação que a gente vai dar é ao longo do tempo. E vocês podem até estar se perguntando, né? estou falando de colonização, de raça, racismo, Brasil, só que eu só mostrei literaturas dos Estados Unidos. Aqui no Brasil, poucos são os estudos que falam sobre nojo da perspectiva é, experimental. Até onde eu sei, é, na psicologia experimental, meus estudos são os primeiros sobre nojo, nesse sentido. O que, que eu encontrei também nos meus estudos? Que pessoas brancas são pessoas também que apresentam menos nojo. Isso na população brasileira de digamos, aproximadamente 1.700 pessoas. Talvez vocês pensem mais por quê. Porque a pessoa racializada é aquela pessoa que vai precisar, como a gente viu em relação ao toque, à aversão, vai precisar se produzir nesse lugar de purificação. Mas o que a gente vê também é que esse é um outro dado importante que no meu estudo eu analiso, eu avalio pessoas que são homens cisgêneros, mulheres cisgêneras e pessoas não binárias. Mulheres cisgêneras desses três grupos são as que mais apresentam nojo sexual. E em todos os estudos que eu já li até o momento, todos mostram a mesma coisa. Pessoas não binárias estão entre as mulheres cis e os homens cis nesse desejo no grupo de orientação sexual pessoas bissexuais e pansexuais são as pessoas que apresentam menos nojo e uma maior abertura a viver sua sexualidade que a gente já está marcando de um lugar também de ruptura de certas normatividades né desejo que lhes falte a coragem desejo que vocês não tenham mais força para reproduzir a norma que não tenham mais energia para fabricar a identidade que percam a fé no que os seus documentos dizem sobre vocês. E uma vez perdida toda a sua coragem, frouxos de alegria, eu desejo que vocês inventem um modo de usar para seus corpos. Porque eu os amo, desejo-os fracos e desprezíveis. Pois é pela fragilidade que a revolução opera. Eu gosto muito desse trecho que o Preciado fala, porque a gente vê que existe todo esse esforço de se construir num lugar de força, de rigidez, de enfrentamento. E o próprio neoliberalismo e o capitalismo sugerem que as nossas identidades sejam construídas nesse lugar de coragem. Quando, na verdade, concordando com o Preciado, acho que a gente precisa ter menos coragem para a gente conseguir construir o nosso desejo e o nosso afeto e mantê-lo. Essa coragem, ela é estimulada, como eu falei, pelo próprio sistema que a gente vive. Letícia Nascimento, que é uma pesquisadora travesti do Piauí, ela vai falar sobre sistema com a letra C, que é sobre cisgeneridade, um sistema da cisgeneridade. Então, para a gente continuar nesse sistema, é importante que a gente tenha coragem de manter essa identidade sistemática. Então, como o Preciado diz, que a gente perca essa coragem, que a gente consiga, a partir de um certo momento, enfrentar, mas não pela coragem, pela fragilidade. Olhando a nossa fragilidade, pensar como que esses fenômenos acontecem e como eles passam de geração em geração. E a ideia é essa: quando a gente pensa na construção do desejo, é algo que não está fechado em si. Embora, como o Neuza Santos vai falar, a gente viva uma sociedade de ideal de ego, que é um ideal branco, ou seja, é ego no sentido de de si, de eu, e branco que é, nós procuramos um ideal de ser. Que é um ideal que aponta para a brancura por todos esses motivos que a gente viu e que ele está baseado em vários pilares. A gente falou sobre nojo moral, tem a questão da ascensão social também, que é colocada num lugar de buscar sair da pobreza. As narrativas de novelas, de filmes e romances colocam a pobreza como um lugar do castigo. As pessoas pobres serão castigadas e, quando elas triunfam de alguma forma, elas conquistam o que? Um espaço de riqueza. Quem é representado em cada lugar? A gente sabe a cor desse amor, a cor dessas pessoas. E isso marca no imaginário um desejo de estar na riqueza. Só que para estar na riqueza, eu tenho que estar como? Branco, embranquecida, de alguma forma. E a gente vai construindo a partir desse lugar do nojo, da validação, do status, estratégias inconscientes, na maioria das vezes, para a gente conseguir atingir um patamar onde tem um desejo. E nas relações, quando a gente fala disso, a gente tem que entender que relações e amor, Bell vai falar que amor é um verbo. Amor ele se faz, ele se faz na ação, no ato. Então, amor também não é uma emoção que o ser humano nasceu com ela e todo ser humano nasce amando, e a partir daqui todo mundo tem condição de amar. O amor ele é produzido. E se ele é produzido e é produzido na sociedade, as coisas que compõem a nossa sociedade vão marcar também as formas, as cores, os tipos de amor que a gente tem. A gente tem que assumir primeiro que esses modos de verbo do amor eles são plurais, eles não acontecem de um caminho só. De um lado, quem ama, quem produz amor, quem está vivendo muitas emoções, quem deseja, e são desejos e amores e emoções que são legítimos, mas na mesma relação a gente tem um componente de antagonismo, que é o componente do racismo, nessa relação interracial. Como que essas pessoas lidam com isso? Como que constrói esse afeto? A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio, ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo. A voz de minha mãe ecoou baixinho revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas roupagens sujas dos brancos, pelo caminho poeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos, com rimas de sangue e fome. A voz de minha filha recolhe todas as nossas vozes. Recolhe em si as vozes mudas, caladas, engasgadas nas gargantas. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato. O ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida liberdade. E eu trouxe esse poema de Conceição Evaristo, que é uma pessoa importantíssima né, na construção é, literária aqui no nosso país, reconhecida tardiamente, marcando nesse lugar também o lugar de uma mulher negra na produção intelectual no Brasil, para a gente ver como isso se liga ao que a gente tem falado, que são coisas que passam de geração em geração. Ela vai mostrando desde a avó, da bisavó, que estavam nos porões, até hoje uma pessoa que busca por liberdade. Hoje, na verdade, o futuro, quando fala da filha. E a gente vê que classificar por classificar não, não libera, não liberta. Nas palavras de Conceição, nas palavras de Preciado, não liberta as pessoas. Entender a história, compreender como a história acontece, como ela se desenvolve, isso sim tende a produzir conscientização, tende a produzir mudança e produzir um lugar onde o afeto é colocado para além de algo dado. E algo natural. Aí eu retomo aquela anedota, né, de que aquela pessoa que, que ouviu da parceria branca de que ah, eu não quero sua sobrancelha o seu nariz na criança, é a pessoa que fala com vocês aqui agora, por exemplo. E que isso constrói, né, toda essa narrativa, essa construção de pesquisar por que, que as pessoas fazem isso e por que continuam em relações como essas. No próximo bloco, Quebrar esse pacto que foi assinado antes do nascimento da pessoa branca, por exemplo, é você quebrar um pacto que você vai ter que colocar em xeque seus privilégios. A leitura que as outras pessoas fazem de nós e de nossos corpos tem impacto direto sobre como nossas relações e nossos afetos são construídos. A cor da pele é uma marca que nos acompanha, mas não é a única. Todas as maneiras pelas quais nos apresentamos e nos inserimos na sociedade têm seu impacto. Inclusive, a maneira como nos identificamos e queremos ser chamados. Com a pergunta da, da Luca, reparei que você se identifica como não-binária e assina como psicóloga e cientista. Poderia falar mais sobre o não-binarismo, sobre a opção de usar termos neutros, modificando a língua portuguesa tradicional? É um ato de enfrentamento mesmo da norma, né? A gente precisa pensar como o Marcos Banho falava no livro Preconceito Linguístico que a língua linguagem é como um rio que flui, que se ramifica, que se distribui, e quando tem uma cheia, essa água que vai subir vai formar braços de rio. Na hora que essa água abaixa, esses braços de rio vão virar braços de água morta, parada, estagnadas. Marcos Banho vai falar que essa água parada é a norma culta. Então essa norma culta que estagna a maneira da gente falar praticamente não aparece no nosso dia a dia. A gente tem uma performance tanto de gênero quanto de linguagem, que nós vamos falar certas coisas que vão se caber em certos espaços, mas que não diz respeito ao modo como a gente fala. Então a linguagem neutra, eu penso que ela vem como um lugar de que mostra que nós estamos pessoas abertas à mudança mesmo de termos, a sociedade muda, a gente não usa hoje os termos que usava antes, assim como em São Paulo não se usa os mesmos termos que usava na cidade que eu nasci, no estado que eu nasci, que é Bahia, ou no Rio de Janeiro, ou que outras, outras populações que vieram, por exemplo, de imigrantes, italianos, alemães, japoneses, alguns linguistas desses países vêm para cá para estudar a língua porque veio como era há 50, 60 anos. Só que lá não se fala mais do mesmo jeito. Então vem para cá para estudar. E por que que a linguagem neutra, já que a gente está falando também de pessoas, de corpos, subjetividades, não passaria por uma mudança? É uma mudança que vai colocar corpos dentro do cenário, vai trazer corpos e pessoas para se identificarem num lugar que não é um lugar construído como a gente viu em algumas partes aqui, como um lugar onde só pode existir homem ou mulher, cis e pronto. A gente está com outros modos de existência e a linguagem vai abarcar essas transformações. Então a linguagem ela está viva, o gênero está vivo. A única maneira de mantê-lo como era há 50, 100, 300 anos é criando um braço de água morto mesmo, insistindo que ali tem vida e só ali tem vida. A gente tem observado em notícias cotidianas, homens em geral, figuras públicas ou não, negando violências de gênero que teriam cometido mesmo diante de várias denúncias. Ao mesmo tempo, a gente vê mulheres brancas em relações com homens negros, rotulando corporalidades e comportamentos como misóginos, típicos de estuprador, perigosos. Mas, quando confrontadas, as pessoas ainda se recusam a olhar para dentro de si e deslocam para fora, seja para a estrutura, seja argumentando uma não intencionalidade. Nesse sentido, qual que é a importância de se olhar para a subjetividade e para os aspectos não conscientes para desmontar essas violências? Eu vou começar fazendo uma metáfora para falar sobre essa ideia dos homens negros que muitas vezes, de fato, negam violência e às vezes, quando eles são chamados para falar sobre essas violências que eles cometem, violências de gênero, por exemplo, eles lançam mão de uma fala que: ah, mas eu sou uma pessoa negra, que sofre racismo, que sofre isso e tudo que é verdade, a gente sabe que tem tudo isso. Mas será que sofrer racismo impede uma pessoa de produzir e reproduzir machismo? De sustentar patriarcado? Aí foi quando eu cunhei uma metáfora para a gente pensar o homem negro na construção social e pensar nessa lógica patriarcal. Então, eu vou deixar bem colocado que eu estou falando de um sistema que a estrutura dele ela é cis-heteronormativa, ou seja, baseada na cisgeneridade homem-mulher e na heterossexualidade que o homem deseja mulher. Né? Vamos começar daqui. Essa metáfora que eu vou chamar é o homem negro e o repetidor de Wi-Fi. E aí eu encaixo inclusive o homem amarelo nessa metáfora, que é a seguinte coisa: imaginemos que a gente tem uma casa que tem seus cômodos é, dispostos na sequência, e no primeiro cômodo a gente tem um modem. Conforme a gente se afasta desse cômodo central onde tem esse modem, esse sinal primordial de Wi-Fi, a gente perde conexão. O sinal ele tende a ser enfraquecido. Nessa metáfora, esse lugar. Construído historicamente para ser assim e desejado que seja, essa, esse cômodo é o da branquitude. Esse sinal que chega é o sinal da branquitude e do patriarcado, porque o patriarcado também ele tem uma grande fundação a partir da branquitude e vice-versa. Então, quando a gente tem ali naquele cômodo esse sinal grande, nós estamos falando também de pessoas que têm acesso a esse lugar, a relações de poder, porque o sinal nesse contexto é um poder. As pessoas que estão mais próximas, ou seja, a própria branquitude, os próprios homens brancos, têm acesso mais a esse sinal. Homens amarelos, homens negros, homens indígenas, são colocados cada vez na distribuição mais distante do cômodo. Aí entra essa questão da metáfora, que eles não têm esse sinal, eles não têm um acesso profundo e direto ao patriarcado como a gente imaginaria. Falou, vai dizer que o homem negro não é um homem, ele é um negro. Porque esse lugar patriarcal de construção de um poder. É hegemônico, não cabe ao homem negro em si. Não é um lugar que o homem negro tem um acesso, nasceu, cresceu e viveu com esse acesso. Então isso quer dizer que ele não reproduz o patriarcado, ele repete. Ele repete o sinal a partir dessas dinâmicas, porque a branquitude também ela tem lugares onde ela chega e onde ela não chega. Ela não quer se macular, ela não quer se manchar, nessa, nessa metáfora do nojo. Aí, quando a gente tem as periferias sociais, as margens da sociedade, onde tem outros corpos, pardos, negros, travestis, ela não entra em contato, mas ela repete o sinal. Porque a necessidade é que o sinal seja distribuído e que todo o conjunto tenha uma regência parecida. Então, nesse lugar, nessa produção da amplificação do sinal, o homem negro acaba tendo essas repetições. Ele pode até conseguir um lugar de transição social dentro dos seus grupos de iguais, por exemplo, entre homens negros, entre comunidades. O patriarcado ali vai ser colocado como uma coisa que talvez não necessariamente está ligado com raça. Mas quando ele transita socialmente, quando ele vai para outros espaços, ele vai ser aquele que, não numa comparação direta, porque são outros fenômenos, mas quando eu levantei perguntas, né, eu fiz uma enquete uma vez, perguntando para mulheres e para pessoas negras, quais eram se elas pudessem ser homens e se as pessoas negras pudessem ser pessoas brancas por um dia, que desejo que essas pessoas teriam? A maioria das mulheres disse que eu queria poder andar à noite sem medo. E a maioria dos homens dizia que eu queria poder andar à noite sem medo da polícia. São medos de lugares diferentes, né? São violências diferentes. E eu não vou é, igualar essas violências, mas são violências que falam sobre um componente muito próximo, que é a vida. Que é o atentado sobre a vida. Como que eu, que que eu queria? Eu queria viver. O homem, por ser um homem na sociedade patriarcal, ele deveria ter garantido, pelo menos o lugar da morte por ser um homem, não deveria ser colocado em xeque. Porque as mulheres, as pessoas trans, têm o um lugar da vida e da morte colocado em xeque só por serem quem são, independente da cor, independente da classe. O homem negro também entra nesse lugar. Então, nessa primeira parte, eu diria que. Esses homens negros também precisam ter uma noção sobre a violência de gênero, que ela acontece associada, mas não necessariamente com a mesma origem da raça. A raça ela tem esse impacto na vida deles, mas ainda a gente está falando de mulheres. Porque se a raça vem primeiro, se a gente quiser pensar que a raça vem primeiro, e quando a gente está falando de um corpo que é racializado e que é um corpo de uma mulher, o que é um corpo racializado e é um corpo de uma pessoa trans tá num outro lugar ainda, então o homem negro ainda tem que pensar sobre como que essas masculinidades acontecem, não mirar uma masculinidade que olhe para a masculinidade branca como modelo, porque seria como a gente construir de novo um fetiche que mira aquilo que não existe e que não é atingível. A gente tem que mirar coisas que são possíveis. Quais são as masculinidades africanas, indígenas, amarelas que a gente teria esse acesso? E quando eu falo do homem amarelo, eu coloco ele nesse lugar que ele está com um amplificador um cômodo antes ou alguns cômodos, antes dos homens negros. Porque, embora nunca serão reconhecidos como homens brancos, eles desfrutam de uma fluidez social que homens negros jamais desfrutariam. Por melhor que fosse um amplificador de sinal desses homens negros, eles não teriam a fluidez que o menor amplificador daria para os homens amarelos. Com todas as questões de hipersexualização de um lado, hiposexualização de outro e esses fatores. Quando a gente olha para o outro campo, que são as mulheres brancas nesse lugar... Aí a gente tem várias coisas, né? Recentemente a gente vê pessoas falando sobre ah, a culpa é da estrutura. Eu não sou racista. A estrutura que é racista. Então, estou me eximindo das minhas culpas porque a estrutura me fez desse jeito. Bom, se a gente fosse pensar desse jeito, não tem mais, não tem mais cura para nada, né? Não tem mais nenhum lugar onde as pessoas possam transitar porque está na estrutura. Pessoalmente eu coloco um outro termo em vez de estrutura. Assim como o Muniz Sodré falava também, que até deu uma certa política uma época, que Silvio Almeida defende o racismo estrutural, o Muniz Sodré defende, por exemplo, o racismo institucional. Eu penso muito mais no sentido de um racismo e de uma prática que é institucional no sentido do termo, que instituição é aquilo que se repete a partir de práticas e discursos. Conforme algo que é instituído, é repetido no seu discurso, na sua prática histórica e social, ele se institucionaliza. Não é só um prédio, não é uma casa, é uma prática social. Então, o racismo sendo colocado nesse lugar, ele tira também um lugar que é o estrutural enquanto algo fixo, que essas pessoas usam como algo que não vai mudar porque está na estrutura, está no esqueleto da, da situação. Né? Então, quando a gente pensa nesse lugar de uma sociedade feita na institucionalização do racismo, da misoginia etc., a gente pensa que foi feito e, na melhor das hipóteses, pode ser desfeito. Mas jamais será uma desculpa para práticas. E aí entra um outro campo né, de análise sobre relações interraciais com a mulher branca, em relação, por exemplo, ao homem negro, que seria algo que funciona no pacto narcísico branco. A branquitude sempre vai se proteger entre os iguais, como Cida Bento, que é quem cunha esse termo, vai falar que as pessoas brancas não se reúnem na madrugada para compactuar uma ideia e falar assim: vamos fazer isso contra as pessoas negras. Não é algo que se reúne na madrugada, mas é algo que se dá na instituição do próprio racismo. E a mulher branca, enquanto um indivíduo branco, está associada ainda à branquitude. Se essa mulher branca não se percebe, enquanto a sujeita, que tem a individualidade é, afetada pelo racismo e culpar a estrutura, nunca que ela vai revisitar sequer o próprio pacto. Quebrar esse pacto que foi assinado antes do nascimento da pessoa branca, por exemplo, é você quebrar um pacto que você vai ter que colocar em xeque seus privilégios. E, de novo, não quer dizer que ela não sofra violências nessa relação, igual a gente falou. São campos diferentes que a gente precisa analisar em lugares diferentes. Então, é complexo mesmo a gente falar sobre relação entre pessoas brancas, pessoas negras, pessoas amarelas, pessoas brancas e negras, porque nunca é uma coisa só. Quer dizer que. Eu apoio, eu sou contra relações interraciais. Eu sou a favor de que as pessoas tenham condição de saber o que elas estão fazendo. primeiro. Se isso for dado, se esse lugar de escolha for dado, for possibilitado, é a mesma coisa que dizer que o ser humano não pode gostar de uma pessoa de uma outra raça etnia. Poder pode, sabendo que tem implicações, tanto a parte que vai ser a parte racializada quanto a não racializada, saber onde transitar. E a branquitude tem uma coisa nesse lugar de falar que é da estrutura, que é sempre se colocar numa certa desculpa. Fiz um erro, cometi uma coisa inaceitável, não posso fazer isso. Como que resolve? Pede desculpas. Mas pedir desculpas não resolve o problema. A única coisa que resolve o problema, como tem uma frase num livro que chama Homo Deus, que é de Yuval Harari, e Yuval Harari vai falar que ideias só mudam o mundo quando mudam o nosso comportamento. Então a gente precisa mudar comportamentos. O nojo muda comportamento, então a gente precisaria entender como ele funciona. O fetiche branco muda comportamento, branquitude muda comportamento, é, patriarcado muda comportamento. Se a gente não pensa sobre isso e pensa em mudar essa instituição e mudar esse discurso, a gente continua reproduzindo práticas e o comportamento continua acontecendo igual. Relacionamentos afetivos, amorosos e sexuais envolvem muitos fatores. À primeira vista, alguns deles parecem não ter influência sobre o que nós gostamos e desejamos. Mas, como aponta Andreoni Medrado, ignorar essas variáveis não faz com que o seu impacto desapareça. Pelo contrário, é apenas pensando e discutindo sobre elas que somos capazes de entender nosso papel e as dinâmicas dentro dos nossos próprios relacionamentos. No canal do Café Filosófico no YouTube, Medrado continua o debate explorando diferentes aspectos que influenciam diretamente como o amor e o desejo são construídos. Inscreva-se no canal do Café Filosófico CPFL e assista a mais reflexões. As pessoas pensam que crianças não têm nada, não têm desejo. Não tem sensibilidade, não tem inteligência, não tem critério, não escolhe, não pensa. Um lado crianças, e o um outro lado, pessoas idosas. Eles colocam separadamente grupos que não são funcionais nessa lógica porque uma lógica capitalista quer é grupos que possam produzir. Grupos que vão produzir material e trabalho.